Aqui é a Profa Des Lima para mais uma aula de física com vocês. Bom, vamos aí para a aula de número 2. Pessoal, vamos dar uma refrescada, o que que nós trabalhamos aí o professor Mac e eu na aula passada? Bom, nós falamos de termologia. Nós estamos iniciando a nossa unidade 1 um, e nós estamos trabalhando os fenômenos relacionados a calor e a temperatura. Então nós começamos aí pela termologia, e dentro disso, nós estudamos na aula passada a temperatura, certo? O que nós vimos, pessoal? Olha só, nós vimos que a matéria, os corpos, todas as substâncias são compostas por aquelas partículas bem pequenininhas que nós não vemos a olho nu, chamada átomos. E nós vimos que esses átomos estão ali, ó, em constante movimento, em constante agitação. E nós vimos que tem uma grandeza física que consegue medir esse grau de agitação dessas moléculas do corpo, ou seja, dessas partículas, que é a temperatura. Então, nós definimos na aula passada a temperatura como grau de agitação das moléculas de um corpo. Então, ele vem com um número, ele vem com uma unidade, e está falando muito é, do estado. Deste corpo. Então, nós vimos aí que moléculas mais agitadas, nós temos temperaturas mais elevadas. Moléculas menos agitadas, temperaturas menos elevadas. Bom, mas a termologia, pessoal, não estuda apenas temperatura, estuda outros fenômenos também. E na aula de hoje nós vamos continuar falando desses fenômenos. Se liga lá no nosso slide, olha só. Então, hoje, pessoal, a gente vai falar de grandezas termométricas. Quais são as grandezas? lá na termologia que são associadas à temperatura. Bom, vamos falar do termômetro, né? Já que a temperatura é o grau de agitação das moléculas, como é que nós fazemos essa medida? Vamos falar de termômetro e também dos pontos fixos e calibração de um termômetro. Nós vamos ver, pessoal, que o um termômetro ele já tem pontos fixos estabelecidos, ok? E, como habilidades, nós vamos ter reconhecer o termômetro como instrumento que realiza a medida de temperatura por meio da variação de uma grandeza física. Variou uma grandeza física, nós vamos ter a medida de temperatura, tá pessoal? Então, nós vamos começar ali pelas nossas grandezas termométricas. Bom, nós vimos lá em física que nós temos muitas grandezas. E essas grandezas, elas fazem, hein? vem aqui comigo, olha só. E essas grandezas geralmente elas vêm acompanhadas aí com uma característica. Então, por exemplo, espaço, ele mede é, uma distância, mede um deslocamento, geralmente vem acompanhado com metros. Se eu pegar esse espaço, por exemplo, lá do primeiro ano e dividir por outra grandeza que é o tempo, eu vou ter outra grandeza que é a velocidade. E a termologia, pessoal, não é diferente. Nós temos as grandezas termométricas. Como assim, professora? Por exemplo, se a gente fornecer energia para um corpo, que nós vamos trabalhar isso mais para frente, você vai aumentar o grau de agitação das moléculas, certo? Aumentou esse grau de agitação, a gente vai conseguir tirar essa medida através de um termômetro. Então, nós vimos que a matéria, pessoal, que é composta por essas pequenas partículas, dependendo do estado de agitação dessas partículas, nós vamos ter aí grandezas relacionadas que vão definir como está a matéria naquele momento. Certo, vamos dar uma olhadinha ali. Pessoal, olha só, se liga ali. Todo termômetro é constituído por uma substância termométrica. É aquela substância que ela pode ser utilizada para se fazer um termômetro para a gente fazer medição de temperatura, a qual possui pelo menos uma propriedade física que varia de acordo com a temperatura. E essa propriedade termicamente variável, damos o nome de grandeza termométrica. Ou seja, se a grandeza variou com a temperatura, a gente pode falar que é uma grandeza termométrica. Olha só, se liga no exemplo ali: resistência elétrica. Olha, professora, resistência elétrica? Sim, porque se passar corrente elétrica no fio, pessoal, a gente também tem parte dessa energia se transforma em calor. Tá? O comprimento, o comprimento pessoal, também, mas como assim, professora, o comprimento? Bom, se você tem uma barra de ferro, por exemplo, e você fornece energia térmica, você vai variar o tamanho é, dessa barra aí. Então também está relacionado. Pressão. Uai, professora, pressão tem a ver? Tem, pessoal, porque se você. A panela de pressão, por exemplo, quanto mais calor você fornece, maior a pressão fica dentro da panela, ok? E o volume também, o volume pessoal também dessa panela aumenta. Então todas essas grandezas aqui são exemplos de grandezas termométricas, tá? E olha só relembrando, como eu falei para vocês, a termologia não estuda apenas temperatura, tá? A gente fala aí de termologia, pessoal. Além da temperatura, também estuda os fenômenos relacionados a calor. Professora, mas qual é a diferença de calor e temperatura? Calma, jovens, nós vamos ver que a temperatura é o grau de agitação, ela é um número e uma unidade, certo? Enquanto o calor é um tipo de energia, energia térmica, tá? Então nós temos aí a nossa primeira diferença. E o calor ele é transmitido, ok? Devido justamente à diferença de temperatura. Dilatação térmica, quando você fornece calor para uma substância, também é estudado aqui, tá? Além das mudanças de estado da matéria. Quais são as básicas? Sólido, líquido e gasoso. Dependendo da energia térmica que você fornece, você vai fazer uma variação de estado da matéria. Pode ir do sólido para o líquido, por exemplo, né? Ou do líquido para o sólido, pode ir do líquido para o... Gasoso ou do gasoso para líquido. Tudo isso vai depender o que? Da temperatura em a qual se encontra a minha substância e também da quantidade de calor que ela recebe. Então, tudo isso, pessoal, é estudado em termologia, certinho? Se liga nesse exemplo aqui, olha só. Assinale com a letra V as sentenças verdadeiras e com F para as sentenças falsas. Olha só pessoal o termômetro é usado para medir quantidade de calor de um corpo então termômetro quantidade de calor de um corpo. O que, que nós vimos anteriormente que um termômetro ele é um tipo de aparelho a gente pode falar que ele é uma escala que é baseado numa grandeza física e serve justamente para medir grau de agitação das moléculas de um corpo então é um número e uma unidade. Então não mede quantidade de calor. Falsa pra essa daí. B, a altura de uma coluna de mercúrio é uma grandeza termométrica. Professora, não entendi, não entendi. Olha só, pessoal, vem comigo aqui. Mercúrio é um elemento químico, certo? Está lá na tabela periódica e tudo mais. A gente vê ele mais no estado líquido. E o que acontece, pessoal, com uma coluna de mercúrio? Por exemplo, Torricelli. Ele fez uma experiência que falava o seguinte: quando ele colocava é, um certo, uma certa quantidade de mercúrio numa bacia e colocava um tubo aqui em cima, tampado e aqui em cima aberto, e mergulhava nessa bacia, ele percebia que, em condições normais, essa coluna de mercúrio subia aqui até 76 centímetros. Aí a gente tem a pressão de 76 centímetros de mercúrio, ou seja, a pressão. Fazia com que o mercúrio é empurrado aqui e ele subiria pelo tubo. Então, o mercúrio é sim uma grandeza termométrica, certo? Porque se ele é colocado em contato com uma substância, ele vai conseguir medir o grau de agitação dessa substância. Beleza? Então, ali é verdadeiro. Tá bom? Vamos lá? Continuar? Olha só? Então, a nossa B é verdadeira, bonitinha aqui. Ok, opa, já deu um spoiler, né? Deixa eu tirar aqui. <laughs> Pessoal, calor é sinônimo de temperatura. Pessoal, vamos lá. Temperatura é um número e uma unidade, porque é um grau de agitação de moléculas. Fala o estado da molécula naquele momento, certo? Já calor, gente, é o que? Energia térmica. Calor, energia térmica está sempre transitando de um corpo para o outro. Devido à diferença de temperatura, belezinha. Então aqui falsa, tá, gente? Calor, energia térmica, temperatura é um número e uma unidade, tá? E tem a ver com grau de agitação. O calor passa de um corpo para o outro devido à diferença de massa entre eles. Pessoal, o calor passa de um corpo para o outro devido à diferença de temperatura, certo? O um exemplo: se você pegar um litro de água 1 um litro de água aí que está a uma temperatura, por exemplo, de 50 graus Celsius, né? E você fazer uma mistura aí com 5 litros, por exemplo, de água que está a uma temperatura de 10 graus Celsius, tá? Aqui vai ocorrer a transferência de calor do maior para o menor devido à diferença de temperatura. Aqui poderia ser 5 litros, poderia ser um litro, OK? Então, o que influencia o calor passar de um corpo para o outro, porque ele é uma energia, é a temperatura. Fechado? Então aí, olha só, nós temos o falso. Beleza, pessoal? Ok? Bom, ali, olha só, vem cá comigo aqui. Ali vocês perceberam que eu coloquei um exemplo de temperatura. Eu falei ali: 50 graus Celsius e 10 graus Celsius. Mas o que vem a ser? Lembra que na aula passada nós falamos dos principais físicos engenheiros, né, químicos que contribuíram para a parte da termologia, e o Celsius foi um dele. Então, geralmente, pessoal, quem oferece essas contribuições, nós temos aí as escalas que são baseadas nesses físicos. Então, por exemplo, a gente tem a escala Celsius. A escala Celsius, ela tem uma certa característica. A escala Fahrenheit também que nós vimos na aula passada, Fahrenheit também tem uma certa característica. E a escala Kelvin, também lá do William Thompson, também tem uma certa característica. Bom, mas como é que a gente faz essa medida? Como é que a gente constrói essa escala? Nós vamos ver a partir de agora. Se liga lá, olha só. Então, pessoal, ali nós vamos falar dos termômetros, que são os instrumentos que medem a temperatura, certo? De um corpo. Então, são denominados termômetros, ok? Nós temos, pessoal, os termômetros de líquidos. Pode ser mercúrio, pode ser álcool, por exemplo. Como assim, professora? Termômetro de mercúrio e de álcool. São as substâncias que são usadas no interior do termômetro, certo? Para é, variar conforme a escala e conforme o corpo que ele esteja em contato, tá? Então, ele é baseado na dilatação dos líquidos, né? Então, se você colocar o termômetro dentro de um copo de água a 50 graus Celsius, ele vai dilatar. O líquido vai dilatar até chegar no 50. Se você colocar dentro de um copo com 10 graus Celsius, ele vai dilatar até chegar no 10 graus Celsius, certo? Então, aonde dilata, parou a dilatação do líquido, é o valor de temperatura. Belezinha? E aqui, pessoal, nesse termômetro, a temperatura de um corpo é medida em função da altura da coluna. Então, dilatou o líquido, a altura da coluna sobe. Contraiu o líquido a altura da coluna diminui e ela vai parar num certo número, tá bom? Para exemplificar isso melhor, vamos ver aqui o exemplo 2. Tem até um desenhozinho aqui do lado, e esse desenho ele é relativo a um termoscópio. E ele fala que é um dispositivo experimental, como mostrado na figura. Capaz de indicar a temperatura a partir da variação da coluna de um líquido que existe dentro dele, certo? Então está aqui ó, a régua... Certinho? Essa régua, ela é graduada, né, pessoal? O que é graduada? Ela é dividida em valores iguais, certo? E aqui a gente tem o tubinho e aqui tem o líquido. Então, o que vai acontecer? Dependendo da energia térmica que é fornecida para cá, certo? A gente vai ter uma variação aqui, ó, do gás que está aqui dentro, que vai empurrar esse líquido aqui e ele vai. Subir e vai parar numa certa altura da coluna. Bacaninha, né? Um dispositivo experimental é mais utilizado em laboratórios. Bom, o aluno estava lá no laboratório, imagine que ele estava lá, e ele verificou que quando a temperatura na qual o termoscópio estava submetido era de 10 graus Celsius, ele indicava que nessa reguinha 5 milímetros. É bem pequenininho, né? Então não chega nem a ser um centímetro, né, pessoal? Ok? Então, aqui ó, quando estava 10, ele viu o quanto? 5, belezinha? Percebeu ainda que quando a altura havia aumentado para 25 mm, ou seja, ele estava de 5 e foi para 25, a temperatura era de 15. Então, aqui a gente já pode relacionar. Quando for 10 graus Celsius, aqui é 5mm. Quando for 25mm, aqui é 15 graus Celsius, ou 15 graus Celsius. 25 milímetros. A gente pode falar que isso aqui são valores fixos, ou seja, esse valor está relacionado a esse e esse valor sempre vai estar relacionado a esse, certo? Então ele fez essa anotação, guardou e vamos verificar. Quando a temperatura for de 20, pessoal, a altura da coluna de líquido em milímetros será de quanto? Aí você vai ter, olha só, vamos voltar aqui. Quando é 10 graus Celsius, está em 5. Quando é 15 graus Celsius, está em 25. E quando for 20, certo? Quando for 20 graus Celsius, qual é a altura em milímetros? É isso que nós vamos relacionar, tá? Então aqui nós temos que entender o seguinte, pessoal, olha só, vem aqui comigo aqui, ó, vem aqui comigo. Ah, professora, mas você está falando de temperatura. Ok, mas toda grandeza que varia conforme a temperatura, ou seja, sofre influência da temperatura, nós podemos falar que é uma grandeza termométrica. Então ali, se eu tenho um termoscópio, que ele é um tipo de termômetro, eu tenho um líquido, e esse líquido, gente, ele varia conforme a gente vai fornecendo calor para ele, isso significa que eu posso relacionar essa altura com a temperatura, certo? Então quando for 15 é 5, opa, quando for 10 é 5, quando for 15 é 25, e quando for 20? Você percebe que eu estou relacionando duas grandezas? Eu estou relacionando graus Celsius é um valor de temperatura, e eu estou relacionando outra grandeza, que é a altura. Então, estou relacionando temperatura, e estou relacionando quem? A altura. Então, se eu descobrir um, eu posso descobrir o outro. Se eu tenho ali 20, quanto é que vai ser a altura? Se eu relacionar essas duas grandezas, da maneira que eu vou mostrar para vocês agora, vocês podem fazer isso com qualquer grandeza, pessoal, qualquer grandeza que sofre a influência da temperatura... Você vai poder fazer isso que eu vou mostrar agora. Se liga lá, olha só. Então, no nosso slide aqui, ó, nós vamos ver essa relação. Bom, como é que a gente faz essa relação, pessoal? Primeiro, tu vai pegar os pontos fixos que já estão no exercício, que são aqueles que correspondem. O que sobrar, a gente, vai ser o quê? X. Como é que faz isso, professora? Vamos lá, então. Olha só a temperatura varia linearmente com a altura da coluna líquida, a gente pode escrever. Professora, o que que é varia linearmente? Pessoal, significa que é de um para um. Geralmente é o que é uma relação de primeiro grau. Lembra lá em matemática a gente fala de função de primeiro grau, a gente fala que é uma variação linear, certo? Se fosse ao quadrado, seria quadrado. Se fosse ao cubo, seria cubo. Mas aqui é linear. Então, essa relação ela é de primeiro grau. E a gente pode escrever da seguinte forma: olha só, vamos ver aqui. Eu não falei para vocês que toda vez que for 10 vai valer 5? tá? aqui relacionado. Eu não falei para vocês que toda vez que for 15, isso foi dado no exercício, vai valer quanto aqui? 25. Então, a gente pode falar, pessoal, que esses é pontos fixos das nossas escalas, OK? A ah, professora isso vai me ajudar em quê? Pessoal, se você tem dois pontos fixos, você vai conseguir achar qualquer valor aqui, ó. Então se eu tenho 20, o 20 vai valer quanto? Eu sei que os fixos são esses aqui. Se eu conseguir fazer a relação do que falta com os fixos, aí eu vou conseguir achar, beleza? Vamos fazer essa relação. Se liga lá, olha só, vou colocar aqui do ladinho, tá? Professora, qual é o nome da relação que a gente faz entre as escalas? Pessoal, essa relação é chamada de regra de talhas de Mileto para feixes de retas paralelas. Nossa, professora, não entendi. Pessoal, olha só. Só uma pausa aqui, pronto? Retas paralelas. Ó, tá aqui uma reta. Tá aqui outra. Não tá no mesmo ângulo? Tá, então é paralelo. Aqui também, olha só, tá vendo aqui? Isso aqui também está. Paralelo, beleza? Então a gente tem uma aqui, uma relação paralela, tá pessoal? Então nós podemos falar, usar essa regra aí. Como eu falei para vocês, essa regra vai relacionar os pontos fixos com a temperatura ou a altura que nós queremos aqui. Isso serve para qualquer relação. Então vamos lá ver como é que fixo daqui, pessoal. Como é que você vai fazer? Primeiro você vai pegar o que está no meio. E você vai subtrair do que está por último, certo? Pegou o que está no meio e subtraiu o que está por último. Belezinha? Ok? E você vai igualar com o quê? Por que igualar, professora? Porque isso aqui, gente, corresponde a esse. Ou seja, quando aqui é 15, aqui é igual a 25. Quando aqui é 10, aqui é igual a quanto? 5. Então eu posso fazer que essa relação aqui é igual a essa, certo? Então, se eu falo aqui que eu tenho. 15 menos 10, eu vou igualar, certo? Com o que está aqui, ó. Ah, professora, eu pego do meio menos o último. E eu pego de cima menos o último. É isso mesmo, pessoal. E você vai igualar e você vai fazer a mesma coisa do outro lado. Você vai pegar o do meio menos o último e o primeiro menos o último. Professora, mas isso aqui é só para essa questão. Eu posso fazer sempre. Pessoal, você sempre poderá fazer dessa forma, tá? Outra forma é você colocar tudo que tem aqui desse lado e tudo que tem desse lado. Como é que ficaria? Olha só, eu posso fazer, por exemplo, aqui, ó, 15 menos 10 sobre. E coloco 20 aqui, 20 menos 10 aqui. Pode também? Pode, pessoal. Também pode fazer assim, ó. Ficaria, então, 25 menos 5 sobre. H menos 5. Ou seja, você pode fazer um embaixo do outro, ou você pode fazer um do lado do outro. Você pode fazer um embaixo do outro, ou você pode fazer um do lado do outro. Então, você tem duas formas que vai dar a mesma situação para você poder isso daí. Belezinha? Fez a relação, pessoal? O que você vai fazer agora? Bom, você vai efetuar a subtração onde dá. E deixar quieto onde não dá. Então, por exemplo, aqui 15 menos 10 tem como, 25 menos 5, ok. 20 menos 10 também. Agora aqui é a letra e o número você vai manter. Pronto, olha aí que bonitinho! ó, Você fez 5 sobre 20, né? O resultado daqui, e o resultado daqui, e esse é o resultado desse. Olha aí que legal, pessoal. Ok? Você tem duas formas de fazer. Ou você faz a simplificação primeiro, lembrando que o que é simplificar é você dividir dois números por um número só. Então, por exemplo, 5 e 20, eu posso simplificar por 4 se eu quiser. Eu posso simplificar, opa, por 5, né? Aqui dá para simplificar por 5, se eu quiser. Ah, professora, eu não quero simplificar, eu quero logo fazer. Então, é só você multiplicar em X. Se liga, pessoal, no X. Então, aqui, ó, multiplique em X, aqui, multiplique em X aqui, olha lá como é que fica, ó. Certo? 5 é igual a 5 vezes h menos 5 igual a 20 vezes 10, tá pessoal? Aqui você pode fazer de duas formas. Ou você sai multiplicando toda a galera aqui. Você pode fazer isso se você quiser. Tem outra forma mais prática? Tem. Esse carinha não está multiplicando? Tudo que está multiplicando sempre passa dividindo. Olha lá, ó. Pode, professora? Pode, pessoal. Está multiplicando, passou dividindo. Aqui como é que a gente vai concluir? Aqui a gente vai fazer a divisão. Deixa eu só apagar aqui para vocês verem, olha só. Aqui você vai fazer a divisão, está ali, olha só. A gente fez a divisão aqui, ó. Deixa eu só pegar minha canetinha. H menos 5 é igual a quanto aqui na divisão? 40! Eu não quero a altura, esse cara está subtraindo, ele passa para o outro lado, somando. Opa! 40 mais 5! Dá conta isso aí? 45 milímetros. Isso indica o que pessoal que, quando é 10, a altura é 5 milímetros, quando é 15, a altura é 25 milímetros, e quando for 20, a altura é quanto? 45 milímetros. Pessoal, olha só, vem aqui comigo, vem aqui comigo. Pode fazer isso daí para qualquer outra relação? Pode, pessoal. Se ali em vez de fosse 20, fosse um 30. Mesma coisa, tá? Você pode fazer tanto pela forma que estava no slide, quanto pela forma que eu coloquei lá em cima. Ou seja, você coloca um debaixo do outro, ou você coloca um do lado do outro. Os dois, pessoal, vai dar a mesma coisa. Vocês vão ver, por exemplo, que vai ter atividades que eu vou colocar como exemplo, um embaixo do outro, para vocês verem que vai dar a mesma coisa. Ali eu coloquei um do lado do outro, certo? O do meio menos o de baixo o de cima menos o de baixo, o do meio menos o de baixo, o de cima menos o de baixo, belezinha? Vamos continuar, olha só, se liga lá. Então ali ficamos com a letra E, E de exato. Beleza, pessoal? Entendido aí? Bacana, né? Aqui esse exemplo foi de um termômetro é, com líquido, né? Que é o termoscópio. Que nós temos ali o líquido, ele varia conforme. Belezinha? Existe outros tipos de termômetro? Existe, pessoal. Existem vários outros tipos de termômetro e nós vamos ver exemplos, tá? Então, olha só. A gente tem os termômetros que são graduados na escala Celsius, ok? Nós até utilizamos aqui, ó, no exemplo anterior. Isso aqui é um termômetro graduado em Celsius. Ou seja, como assim ele é graduado em Celsius? Significa que todas as divisões fornecem temperaturas em graus Celsius. Bom. A gente tem o Fahrenheit também, de, do Gabriel, Fahrenheit, ou Fahrenheit, né, para nós brasileiros aí, belezinha? E ali, olha só, mais exemplos, tá ali, ó, Celsius e Fahrenheit, um ladinho do outro para poder fazer comparação, tá, pessoal? Mas se acalme que a gente vai ver depois, beleza? Aqui, pessoal, são exemplos de termômetros é, graduados com líquidos, belezinha? A gente também tem termômetros ali, ó. Das grandezas físicas que variam com a temperatura, tá? A gente falou que essas variam com a temperatura, são as grandezas termométricas e a pressão também, tá? Então, quando você tem um termômetro que ele mede a pressão do gás, a gente tem um termômetro a gás, belezinha? Fechado? Geralmente é usado em frigoríficas, né, pessoal, lá para medir a temperatura da carne ou de coisas congeladas, né? Indústrias, tá bom? E ali, olha só, a gente tem a pressão dos gases ali nos termômetros a gás, ok? A gente pode observar o gás aqui, e conforme o grau de agitação desse gás que está aqui dentro, pessoal, se ele aumenta, se ele diminui, vai mandar nesses líquidos que estão aqui. E essa diferença de altura vai estar relacionada com a temperatura. Fechado? A gente também tem o comprimento de uma barra metálica. Nos termômetros metálicos, ali vocês podem ver, ó, que esse é um termômetro de museu, né? Ele tá graduado aqui em Celsius, olha só, e ele é baseado em lâminas, tá certo, pessoal? Um termômetro mais arcaico, aí, mais antigo, ok? Para a gente ver um exemplozinho melhor dele, se liga ali na figura, olha só, comprimento de uma barra metálica você pode ver ali, né? Então tu tem um prego, olha só, bonitinho, vai passar uma corrente ali. É, vai aquecer esse material e tu vai ter o curvamento dessa lâmina. São lâminas diferentes e dependendo do grau de agitação das moléculas, tu vai ter a dilatação dessas lâminas. Então aí, pessoal, são só exemplos, tá bom? São exemplos ali de termômetros, ok? E ali, olha só, voltando aos termômetros líquidos. Lembrando, pessoal, termômetro a gás varia pela pressão do gás. Termômetro de lâmina varia pela variação da lâmina. E o termômetro líquido, que é de mercúrio, por exemplo, varia conforme a altura do líquido, o álcool também serve, tá? E nós temos aí o digital, que é mais usado nos dias atuais, né? Então, esse aqui ele é muito visto em postinhos, né? Postinhos de saúde, ele é um termômetro digital. Ele é baseado na emissão da luz, tá, pessoal? Eles têm a tecnologia, emite a luz e tem isso daí. E esse aqui, olha só, que é com infravermelho, né? Então, vem aqui, pessoal. Olha só. É, grandes mercados, por exemplo, na época da pandemia, estavam utilizando aquele tipo de termômetro que é o termômetro por pistolinha. Então, o que vai acontecer? Chegou lá perto da pessoa, coloca aqui no pulso. Ele vai emitir uma onda eletromagnética, a gente vai ver isso esse ano ainda, tá? Onda eletromagnética, ele emite uma onda eletromagnética que é muito rápida. Essa onda bate aqui, consegue ver o grau de agitação das moléculas no nosso corpo, retorna para o aparelho e ele tem a medida de temperatura. Então, é rapidinho, certo? Então, é um dos termômetros mais atuais, com mais tecnologia, são os termômetros digitais. Certinho? Vamos continuar, olha só! E ali pessoal a gente tem um exemplo. Bom, esse aqui eu falei para vocês que geralmente é o termômetro do postinho, né? Então você chega lá no postinho, por exemplo, né? Às vezes a pessoa a, a pessoa bota a mão no pescoço, do nossa, tu tá quente, né? Lembrando pessoal aqui, ó, deixa eu só explicar uma, uma coisinha para vocês. A gente até falou na próxima aula, na próxima aula né? a gente vai falar ainda, né? A gente falou na aula anterior sobre sensação térmica. A sensação térmica, como o nome fala, é uma sensação ou seja você pega o seu sentido que é o tato como é que é o tato é o que a percepção da pele né que é o nosso maior órgão então a gente vai ter uma, uma percepção do ambiente que é uma sensação é uma coisa exata não pessoal porque tem pessoas que elas têm mais sensibilidade ao calor outras não tem pessoas que têm mais sensibilidade ao frio outras não certo e como é que você sabe é, medir esse grau com mais exatidão. Aí você vai usar um termômetro. Então tu chega lá no postinho, tem um termômetro, a pessoa pega e coloca em contato, certo? Aí não fica ali, fica ali, pessoal, um certo instante, aí vai lá a enfermeira, né? Olha, ah, tá aqui. A pessoa não fala, já pensou? O grau de agitação das suas moléculas está elevado. <laughs> Ninguém fala isso, né, pessoal? Fala o quê? Tá com febre? Não tá com febre, não é isso? Então, pessoal, olha só, vamos ver um exemplo ali que fala sobre isso. Aqui, ó. Opa! Quando se mede a temperatura do corpo humano com um termômetro clínico de mercúrio em vidro, procura-se colocar o bulbo, que é a ponta né, do termômetro, em contato direto com regiões mais próximas do interior do corpo, ok? E manter o termômetro assim durante algum tempo antes de fazer a leitura. Então, aqui, pessoal, olha só, nessa situação, por que, que ele é colocado? mais perto aqui, né, da, da, da parte mais central do corpo, porque a gente tem que reduzir a interferência. Já que eu quero o grau de agitação das moléculas do corpo, a gente tem que reduzir essa interferência aí da pele. Então, vamos ver aqui. Letra A, o equilíbrio térmico só é possível quando há contato direto entre dois corpos e porque demanda é, sempre algum tempo para que a troca de calor entre o corpo humano e o termômetro se efetive? A parte certa, pessoal, dessa questão é essa aqui, ó porque demanda sempre algum tempo para que a gente tenha essa troca de calor. Isso é equilíbrio térmico. Mas só é possível quando há contato? Não, pessoal, a gente vai ver outra transmissão de calor que não é somente o contato, tá? Vamos ver a B, é preciso reduzir a interferência da pele. Até aqui beleza. Órgão que regula a temperatura interna do corpo, e porque o calor específico, médio do corpo, é muito menor do que o do mercúrio. Não tem a ver com calor específico, tá, pessoal? Tem a ver com equilíbrio térmico e interferência da pele. Então vamos procurar aqui o equilíbrio térmico, só é possível quando há contato direto entre dois corpos, e porque precisa evitar a interferência do calor específico, opa, médio do corpo humano, também não, né? É preciso reduzir a interferência da pele, beleza, órgão que regula a temperatura interna do corpo e porque demanda sempre algum tempo para que a troca de calor entre o corpo humano e o termômetro se efetive. Então essa, pessoal, é a correta, certo? Aqui ele fala de novo, ó, de contato direto, né? E também aqui, só o contato direto aqui está anulando essa daqui, belezinha? Pessoal, olha só, vamos falar um pouco de pontos fixos. É, eu falei para vocês que lá naquele exemplo do termoscópio, os pontos fixos eram quanto? 10 graus Celsius e 5, né? Milímetros. E o outro lá de, por exemplo, é 15 e 25, tá? Pessoal, ponto fixo, ele é um ponto que não muda na escala. Então, sempre quando você for utilizar aquela escala, sempre vai ter um ponto fixo. Então, são valores numéricos de uma escala termométrica, são obtidos... De dois valores atribuídos previamente, então sempre vai ser aquele lá, tá? E corresponde geralmente, pessoal, a dois estados térmicos. Pode ser sólido e vapor, pode ser sólido e líquido, por exemplo, ok? E aqui tem a referência, e a temperatura constante e de fácil obtenção, tá? E geralmente os pontos fixos são em condições normais de pressão de 1 atm. Olha só, por exemplo, aqui, ó. A temperatura na qual a água e o gelo permanecem em equilíbrio térmico é chamado de ponto de fusão do gelo. Quando estão sob a pressão normal. Então aqui a gente pode falar que na escala Celsius, por exemplo, tomando como referência a água, pessoal, o zero ele é um ponto fixo por causa justamente do equilíbrio térmico entre a fusão do gelo aqui, certo? Ou seja, onde eu tenho ali gelo. E água em equilíbrio. Então isso aqui é um ponto fixo, beleza? Então tá ali, ó. Então professora, sempre o ponto de fusão vai ser zero graus Celsius nessa escala. Sim, pessoal, é um ponto fixo. A gente tem um outro ponto fixo também, olha só, que é a temperatura na qual a água entra em ebulição. É chamado de ponto de vapor. Isso é em condição normal de pressão, certo? E é o um outro ponto fixo aqui, olha só. 100 graus Celsius. Então a gente pode falar que a escala em graus Celsius ela tem dois pontos fixos. Um de zero, que é o ponto de fusão, e o outro de quanto? E o de 100, que é o ponto de ebulição. Então essa escala, sempre quando você for usar essa escala, você vai ter dois pontos fixos de zero e 100. Então a gente fala que é uma escala que está dividida em 100 partes, certo? E 100 partes aí. Belezinha? Vamos ver um exemplozinho aqui, pessoal, olha só. Um estudante paulista resolve construir um termômetro e criar uma escala termométrica arbitrária. Ele chamou a escala dele de SP, né? Porque é paulista, São Paulo, SP. Beleza! Utilizando a data da fundação da cidade de São Paulo, que é de 25 de janeiro de 54, né? 1554, como um dos pontos, certo? adotou como ponto fixo do gelo o número 25. Então ele adotou aqui como ponto do gelo 25, né? E como ponto de valor o 54. Então aqui, ó, um ponto fixo, outro ponto fixo. Beleza, a escala dele ele fez lá e ele adotou esses dois pontos aí. A função termométrica que relaciona a conversão entre a escala Celsius e a escala São Paulo é qual, pessoal? Aqui, professora, eu não tô entendendo, não é para ser o um número? Pessoal, a relação termométrica é justamente aquela relação que você relaciona duas grandezas. Olha só, para isso você precisa. Lembra lá das relações que a gente colocou lado a lado? Então eu quero relacionar com Celsius. Está aqui, ó, grau Celsius, certo? E aqui o grau SP. A escala Celsius sempre vai ter os pontos fixos dela. Está aqui, ó: zero para fusão e 100 para ebulição. E aqui seria qualquer temperatura. Ou seja,. Eu sei que 0 e 100 são pontos fixos. Mas eu posso relacionar qualquer temperatura aqui, por exemplo, que está entre 0 e 100. A gente pode chamar de uma temperatura em graus Celsius. Está aí, certo? Se o ponto fixo de fusão é da água aqui, ó, na escala Celsius, é 20, ele falou que na escala SP, esse ponto vale quanto? 25. Então, zero graus Celsius é igual a 25 SP. Beleza? O ponto de ebulição da água vale 100 graus Celsius. Na escala SP, vale quanto 54? Então, 100 aqui nessa escala é igual a 54 nessa. Logo, pessoal, qualquer temperatura eu posso relacionar com essa outra escala. É isso que nós vamos fazer agora, utilizando aquela regra de quem lá, de tales de mileto para feixes paralelos. Alguém lembra como é que faz? Isso mesmo, a gente vai pegar o que, o ponto do meio, né, pessoal? Menos o último ponto, o primeiro ponto, menos o nosso último ponto e o de cima. Como é que vai ficar isso? Olha só, então vai ficar esse menos esse e esse menos esse, esse menos esse e esse menos esse. Eu falei para vocês que você pode fazer um embaixo do outro ou um do lado do outro. Vamos fazer embaixo do outro para ver como é que fica, pessoal? Olha só como é que fica. Está aqui, ó. TC menos zero, certo? Está aqui. 100 menos zero, está aqui. Igual a TS 0 menos 25, está aqui. 54 menos 25, está aqui. Pronto. Esse é um embaixo do outro. Professora, dá a mesma coisa? Se a gente fizesse do lado da pessoal da mesma coisa, certo? O Importante é você relacionar direitinho, tá? E não misturar. Uma escala você pode botar um abaixo do outro ou você pode colocar a escala um do lado do outro. O que não pode, gente, é fazer isso aqui. Colocar uma aqui e essa daqui aqui embaixo. Aí já vai dar errado, tá bom? Então vamos fazer a continha. Vamos fazer a nossa matemática aqui. A gente vai subtrair o que dá e vai deixar a letra, certo? Então, tá ali, olha só. A gente tem a subtração. E daí, pessoal, a gente já pode multiplicar em x isso daí, né? Olha só. O que, que vai dar aqui a multiplicação em x? Ó? Tá aqui, ó. Tc sobre 100 igual a SP menos 25 sobre 29. Pronto. Tá aqui a nossa relação. Isso aqui serve para achar. Qualquer temperatura. Quer outro exemplo? Se liga nesse exemplo aqui. A gente tem um estudante, ele desenvolve um termômetro. Esse exemplo, pessoal, ele utilizou aqui a resistência elétrica de um material, tá? Pode ser um fio de cobre, por exemplo, tá? E ele relacionou com uma escala, tá aqui, ó. Ele pegou a resistência, tá aqui, ele colocou aqui e a temperatura ele colocou aqui, tá bom? Se a gente for pegar e colocar as duas paralelas, vai ficar assim, olha só, tá vendo, ó? Ele pegou isso daqui, ó, zero, esses valores aqui, e colocou aqui, ó, como vocês podem ver, ele começou do 16 e fez a relação, ok? Quando for zero, é 16. Quando for T, é quem? É R, tá aqui, ó. Quando for T, é R. E quando for 100, é quanto? 22,6, tá aqui. Ah, professor, então quando vier em gráfico é só fazer isso? É só fazer isso, tá, pessoal? E da mesma forma que na questão anterior, a gente vai fazer uma relação. Como é que faz a relação mesmo? Utiliza a regra de tales de Mileto para feixes retas paralelas, certo? Então é o quê? Esse menos esse sobre, esse menos esse é igual a quanto? Esse menos esse sobre esse menos esse. Olha só como é que fica, tá vendo? Olha aí, ó, as relações feitas aqui, ó. Aqui, pessoal, tá vendo, ó? Um, dois, três, quatro. Como é que faz agora? Subtrai e deixa só as letras, tá ali, olha só. Aqui, ó. Tirou o zero daqui, certo? E aqui fez a subtração. Depois disso, o que a gente faz? Multiplique em X, olha aí, ó. Faz aqui, olha só. Multiplicou aqui, multiplicou aqui. Esse cara, ele vai estar tá multiplicando o T. Então a gente só passa ele dividindo para cá. Prontinho. Ou esse sim, como está dividido, a gente só passa ele o que? Multiplicando. Está aqui a nossa relação linda e maravilhosa dada pela letra A. Certinho? Então vem aqui, pessoal, olha só. Para a gente finalizar, vocês viram que utilizando a regra lá do feixe de retas paralelas, a gente pode montar qualquer relação. Qualquer equação, eu posso utilizar aquela equação para encontrar um valor de temperatura. Mas não se preocupe, que daqui a pouco tem resumex e a gente volta com o exercício. Tchau, tchau!